Olá, turma, tudo bem com vocês? Vamos para a nossa próxima série da ginástica laboral, vem comigo? E aí, como foi a primeira série da ginástica? Vocês conseguiram fazer tranquilos? Deu tudo certo? E agora nós vamos para a nossa próxima série da ginástica laboral. Vamos relaxar bem o nosso corpo, trabalhar bem a nossa oxigenação, tá bom? Lembrando que quanto mais eu trabalho, quanto maior for a minha atividade física, os meus membros inferiores, seja uma caminhada, seja uma corrida, seja um trotezinho, seja bicicleta, quanto mais eu trabalho os meus membros inferiores, menor será o meu risco de delícia. Então, quanto mais eu trabalho a minha oxigenação dos meus membros inferiores, mais eu estou ativando o meu cérebro. Vamos lá então? Vamos para a nossa próxima série da ginástica? Vamos começar no trotezinho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, isso, relaxa, relaxa, ó, solta bem, no mesmo lugar, ó, solta, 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 inspira, expira, relaxa bem, vamos girar o ombro agora, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, soltou, solta, solta, brinca bem, brinca, brinca. Vamos para a lateral. Lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para o outro lado. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tudo bem? Solta, solta. Lateral. Só apoia e deixa alongar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lembrando que mão direita, lateral da orelha esquerda. Trocou, ó. Mão esquerda, lateral da orelha direita. Só apoia. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Deixa eu andar sozinho. Voltou, relaxa. Inspira, expira, braço. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Trocou o outro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Soltou. Solta, solta, solta. Inspira, expira, vamos atrás, só empurrar, ó, segura, deixa alongar sozinho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. O outro, ó, lá atrás. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Brinca aqui, ó, brinca mesmo, faz um movimento, ó, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, relaxou, os dedos, ó, palma da mão pra fora, lá na frente, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, isso, tá andando tudo. Tanto o punho quanto os dedos, o braço e a parte das costas. Agora nós vamos lá atrás, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Solta. Vamos para o equilíbrio. Vamos lá. Juntou. 10, 9, 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, mais 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, solta, solta. Apoia as costas na parede, traz o joelho, tá bom? Relaxa bem o tornozelo, ó. Quando eu estou alongando, eu estou alongando toda essa parte posterior, eu estou pegando até o meu lombar. Então,
Mantenha o equilíbrio. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isso nem também vai acontecer. Trocou? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Soltou? Solta, solta, solta. Agora você vai pegar, olha, seja a parede, o pé da cadeira, o pé da mesa, só vai apoiar a ponta do pé e deixar no lugar sozinho. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. O outro agora, ó, apoiou? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Soltou? Brinca, brinca, brinca. Brincou, brincou, brincou. Vamos segurar o pé agora? Então é aqui, ó. Só fazer isso, ó. Segurou? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Solta. O outro agora. Segurou? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Soltou. Solta, solta. Lembra do ciático? Como que é? Os pés juntos, o joelho vai para frente, olhar para frente. Apoia as duas mãos na perna que está dobrada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Solta, solta, brinca, brinca. A outra perna agora, flexionou, apoia na perna flexionada. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Muito bem. Solta, solta, solta. Isso, vamos relaxar bem. Relaxa, relaxa. Panturrilha. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mais 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos assim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,